Bom dia, meus amigos. Começando mais um vídeo aí no canal do Murilo GBN. Tarde de feira. Sei lá, tanto faz. Ui, falta 100 km pra Irati, né? Tô indo ali no Irati. Fazer uma entrega aqui em Palmeiras aqui. Palmeiras falta 30 km pra chegar. Nem isso. Uma entreguinha ali, depois lá em Irati fazer outra entreguinha. E daí eu vou me jogar pra Curitiba, a pau por hora, pra carregar a puff do ciúme, né? Carregar o mercado livre de noite. Ontem no fim eu vindo da noite, o dia todo lá matando cachorro agredo lá em Pinhais, lá. Eu, a Naira, Nicolas, o Fofo, Daniel, o Norte. Aí lá vemos caminhão, calorão. Aí eu vindo de noitezinha, começou a chover. Eu falei, o quê? Vou é dormir, né? Aí peguei e dormi pra ver se hoje acordava com o tempo bom, né? Não tá muito bom, não. Não tá com cara de quem vai dar um solzinho pra agradar nós. Pelo menos o carro tá limpo ainda, né? Não sujou. Mas aí chover vai sujar, né? Danado. Sujar na lava de novo. Não tem preguiça mesmo. Cê tá doido e vamos pra mais uma semanada, né? Se botar. Os guris estão se aportando pro litoral. Cê tá doido. Aqui pra esse lado aqui é a primeira vez que eu venho. Balsa Nova, Palmeira. Esse lugar aqui, Irati. Nunca fui em Irati. Irati, Irati. Cê tá doido. Ainda, né? As musiquinhas do Soja. Nossa, escutava demais quando era mais piazão, que andava de skate, de longa, essas coisas. Escutava um reggae que, olha, hoje já escuto menos, mas ainda gosto. Deus livre, umas musiquinhas passa uma tranquilidade pro cara, né? Uma paz interior, paz e amor. Tá, meus amigos, saindo de Irati aqui agora. Cancelou a carrada, olha. Não tá fácil carregar pra Criciúma. Sexta-feira eu ia carregar, cancelou. Aí hoje eu ia carregar, já cancelou. Ai, vocês têm que comprar mais coisa pelo Mercado Livre. Compra pelo Mercado Livre. Esquece Shopee, esquece as outras coisas aí. É Mercado Livre. Que nem tem mais carga pra nós carregar. Compre nem que seja uma caneta pelo Mercado Livre, um lápis, uma escada, um par de sapato, um carro, um pneu, lâmpada, deixa eu ver o que mais, travesseiro, cobertor, tudo. Por comprar cueca, roupa, compra pelo Mercado Livre, que daí nós carrega. Aí nós tem mais carrada, esse tá fraco. Começo de ano aí começou fraco as carradas. Você tá doido. Isso vai começar a alinhar só depois do carnaval. E daí o povo volta à vida real, né? Volta a trabalhar, ganhar dinheiro pra comprar as coisinhas. Pare de festar e coisa arada, né? Que até o carnaval o povo só quer festa. Só festa, festa, festa. Você tá doido. Mas vamos dar agora. Vamos lá pro pátio. Ver se desenrola uma boa carrada. Eu vou dar uma pesquisada na frente pra eles e tudo certo. E vamos dar, meus amigos, que a semana apenas começou. Aí, ó. Estamos aqui no Irati City. Salve. Como é que é o... Luquinha? Luquinha aí do... Como é que é, velho? Elite Iratiense. Os da Elite Iratiense. Os piados da Elite Iratiense. Chama. Vim aqui descarregar os pneus, só que no fim descarreguei e tem que carregar de novo porque tá no lugar errado. Era lá pra Porto União, eu descarreguei aqui em Irati.
Aí tem um aqui que o mano velho também, como é que é o? João. João. João também é da Elite Iratiense. É os gurinhos Iratiense, né? Não tem o que fazer, né? É. Pra ficar chique mesmo, tinha que me ajudar a carregar os pneus, né? Ai, ai, ai. Você tá doido, cara. Te descarregar ali, depois se jogar lá pro Porto União pra ver se descarrega hoje. Pra voltar pra Curitiba. Vamos ver se vai dar boa. Se não der também, paciência. A duplinha de dois? É? Aí, ó, da mesma altura e tudo, cara. Tigueira nos 30, ó. Vai ser atropelado, doidinho. Ai, ai, ai. Molecada aí. Ó, oh, como é que é o nome aí mesmo? Como é que é o teu nome? Ué, e outras? Qual? Adrian. Aí, ó. Fãzinha Dix. Ah, é, tu marcou lá, né? Fãzinha Dix. Vieram aí tirar uma foto do carro, ó. Já botamos em serviço, né? Só pela Copa ainda, né? Você já acabou, hein? Acabou, tem mais 20 loucos. Volta não é mole, não. Aí, ó. É 20 desse, né? Esse aqui também se lascou, né? Veio de bobeira aí. Nunca foi tão rápido carregar uns pneus. Você tá doido. É, meus amigos, depois de carregar os pneus, descarregar errado e carregar de novo, bora dali, sentido Porto União. Ai, ai, ai. Se Deus quiser, quero agora 3, 4, 5, chegar em 5 horas lá. Carregar hoje ainda lá pra voltar pra Curitiba. É longinho, cara. Daqui deu 120 km, até lá 130. E lá de Curitiba até Irati dá 150, 300 km quase. Aí depois pra me voltar pra Curitiba eu vou sentido Mafra lá, né? Pego sentido Mafra. Passa lá de noitão. Você tá doido. Entreguinha, hein? Eu vou ter que ligar pro patrão. Alô, patrão! Sou eu de novo. O diesel não vai dar. Botei 100 litros. Ai, 100 litros dá pra fazer uns 300, 400 km por aí. Já vai dar 300 e pouco já até lá. Você tá doido? Não vai dar de voltar pra casa, não. Aí tem que abastecer. Tu é doido. Vamos dar aí. No fim eu ia carregar pra Criciúma, só que não deu boa. Não deu boa. O carrado cancelou. É uma pena. Vamos ver se amanhã libera alguma carrada pra nós. Dá pra acelerar, faturar. Temos que faturar, Jota. Ai, primeira vez que eu venho aqui, cara. Meu Deus, você tá doido. É ruim o cara andar onde o cara não conhece, né? Porque... o cara não sabe onde dá pra largar, onde não dá, vai ter quebra-mola, onde não vai ter, ó, lá embaixo tem um radar, ó, 60 por hora, você tá doido, é uma pena.
Aí, gurizada. Temos aqui no malete aqui, ó. Vamos fazer mais uma coletinha de pneu. Você tá doido? Eu vim com 150 pneus, agora tô com 200 quase. Tu é louco. Aí eu parei aqui pra pegar uns pneuzinhos. Trombemos com... Como é que é teu nome mesmo? Louquinha. Louquinha, ó, viu? É Lucas. Pra te ver... Olha, rampa, quebra-mola, tiozinho. Pra te ver como eu sou esquecido, ó. Tu tinha falado comigo, nós tava conversando e eu já me esqueci o nome. Daí ele tinha falado que ele ficava aqui em Malete, que é a cidade dele. Daí eu nem me liguei que eu ia parar aqui. Tipo, eu sabia que eu ia parar aqui, mas nem me liguei que ele ia estar aqui me esperando. Daí eu parei aqui e veio correndo. E a satisfação? Satisfação, é, nós estamos juntos. O cara mede 2 metros de altura, cara. Eu tô parecendo um toquinho de amarrabode do lado dele. Você tá doido. Aí peguei uma chuvinha ainda pra ajudar. E vai chover mais. O cara foi ele buscar uns pneuzinhos ali atrás pra carregar, pra nós se jogar lá, pô. Como é que é o nome lá? É... Pra onde eu vou? É... Pra onde é que eu vou lá? É... Porto União. Cê tá doido. É os guri ou não é? É os guri, né? Nevou também? O alemãozão assim com o Nevou fica show, né? As minas pira. O Bruno Garcia disse lá do cabelo branco. É, quem nevou, nevou. Quem não nevou, não neva mais. Não neva mais. Você tá doido. É os guri, não tem o que fazer.